Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included no final da nossa série Alpha aí, né? A gente viu, acho que praticamente tudo, né? Praticamente tudo aí desse Alpha aí que foi liberado aí. A maioria dos duplicantes estão parados, né? Não estão fazendo mais nada nas bases, né? Tá tudo praticamente parado aí desde o final do episódio passado. A gente observou alguns bugs, né? Foram feitas algumas mudanças aí, mas não foi nada assim significativo, não. Tá? Tem muito bugzinho ainda, né? Que nem, por exemplo, se pegar aqui o Victor aqui, ó, ele tá estressado, ó, tá vendo? Ele tá comendo muito aqui, ele tá estressado. Mas por quê? Porque ele tá com traje sujo, tá? Ele tá com traje, mas ele tá sem traje, tá? Ele não tem traje, então, tipo, tá bugado. O Victor bugou, ele ficou com esse debuff aqui, sabe-se lá por quê. Mexeram nas Plug Slug, né? Mexeram nas Plug Slug, deram uma balanceada aí nelas aí. Né? Os Groovy Groovy e os Wheatley aí aparentemente não mudaram nada, mantiveram da mesma forma. A gente descobriu que o Bog Bucket é o novo cogumelo. Né? Ele é bem forte, é bem beberrão também, né? Ele consome 40 kg de água poluída. Mas com a quantidade de água poluída que vem no início, você consegue ficar muito tempo. Que nem, por exemplo, eu tô fazendo... Muito, eu tô com 130 mil vai, calorias aí sobrando. E eu ainda tenho muita água poluída no mapa ainda pra... Aqui nesse mapa aqui, acho que eu não tenho mais, né? Tem um pouquinho ali ainda. Eu praticamente consumi já toda a água poluída aqui. Mas é tempo mais que o suficiente pra você buscar fontes alternativas de alimentação, né? A respeito dos foguetes. O foguete, esse solo... Spacefare, ele tá bugado, né? Acho que tá podendo colocar mais de uma tripulação nele. Deixa eu ver aqui, eu vou colocar o Alexandre, o Malcavian e o Marlison. Vamos ver se os três vão entrar aqui como tripulação para lançamento, né? Tava permitindo esse lançamento. Cadê eles? Ah, tá, peraí. Aí, estão indo lá agora. Vamos ver. Vai permitir esse lançamento. A máscara, né, foi alterada também. A máscara agora vem, parece que com um quarto da capacidade. Destino não selecionado. Pera aí, vamos mudar o destino. Direto pra cá. Lançar. Ainda tá podendo. Mas essa cápsula pequena, ela é feita pra um duplicante, tá? A cápsula grande, ela é feita pra 10. Eles mudaram também a capacidade de carga dos foguetes, né? Agora o foguete é dióxido de carbono, no máximo 3 módulos, e o foguete açúcar pode carregar 5 módulos, né? Vamos... Acho que eu já tô com o debug liberado aqui, deixa eu ver. Não tô, deixa eu ver. Vamos dar uma olhada aqui em volta aqui, o que tem, enquanto o foguete vai se deslocando ali. Ver o que a gente encontra aqui. Ó, explorando um pouco mais para baixo aqui, encontrei esse... Briha, né? Briha. É algo a ver com frio aí, né? Com a tremedeira, né? Ele fica do asteroide principal aqui, ele fica 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dá pra ir, não dá? 2, 3, 4, 5. Não, não dá. Não dá. Esse aqui conta? Não, esse aqui não conta, né? 1, 2, 3, 4, 5. Dá pra ir com o foguete Como é que é o nome? Dá pra ir com o foguete a dióxido de carbono, mas não dá pra encontrar ele, né? Porque a antena fica limitada à distância de 3, né? O alcance da antena. Ela consegue ver 1, 2, 3, né? Esse aqui foi o máximo que pesquisou com a antena, tá vendo? 1, 2, 3. Então aqui, ó, 1, 2, 3 é o máximo que a gente consegue ver. Tá, isso aqui foi tudo com debug que eu abri, ó. Então não teria como encontrar. Você até consegue ir nesse quarto aqui com foguete a dióxido de carbono. Mas você não consegue encontrar ele nos modos normais de jogo aí atualmente. Provavelmente aí do dia 8 aí, quando lançar, a gente já vai estar podendo explorar melhor o mapa estelar, né? Deixa eu ver, tem que ter mais um. Se eu não me engano, tem mais um ainda. Tem mais um que é o quente, né? Ele é o gelado. Ponto ele por aqui. Cadê você, meu amigo? Olha como é longe. Esse aqui acho que a distância é mais de 5, hein? Aqui, ó.
Esse aqui vindo daqui do desse aqui é esse aqui não conta, né? Um, dois, três, quatro. É mais perto ainda. Este aqui é mais perto, mas a gente não consegue encontrar. Nosso telescópio não consegue visualizar esses asteroides que estão a essa distância. Os duplicantes morreram, né? Os que eu coloquei dentro do foguete já era. Eu acho que a princípio, deixa eu terminar de explorar aqui. Eu acho que é só esses mesmo. A princípio são esses cinco aqui que estão liberados. Pera aí, deixa eu ver. Não, não eram cinco. Tem mais um aqui, ó. Esse Sludge. Opa! É. Sludge Gator. É um planeta para criaturas, né? Pelo visto, né? Já já eu vou entrar nele. Pera aí, deixa eu só terminar de escavar aqui. Escavar não, né? De verificar aqui o que falta. Falta muita coisa, não. Mas eu acho que é só isso mesmo. Acho que são esses seis mesmo. Bom, é isso aí. Totalmente explorado. Então no Alpha eles liberaram pra gente os três primeiros, né? O asteroide pântano, né? Que vem lá a lesma, o Grubby Grubby, o Sweetly, o Bog Bucket, né? Comida tal, tem o biominha gelado lá, tudo mais. O segundo é o que a gente teleporta, né? Que ele tá lá, é o bioma de petróleo, né? O Mucura, Arenito, e principalmente o álcool, né? Principalmente o álcool, o geladinho lá, já, o bioma já é gelado, já, então você consegue já trabalhar com álcool já numa temperatura boa. É o terceiro, que é o bioma da radioatividade, né? Ainda não tá totalmente feito, né? Porque esse aqui eu abri logo no começo do Alpha, né? Mas eles removeram o Yellow Cake, tá? Não tem mais Yellow Cake na geração de mundo, tá? Só tem rádio mesmo, urânio, tá? É o que tem nesse bioma aqui. Ele vem com cloro também, né? Aí tem caniço, cogumelo, limo, né, vulcões de metal refinado, tem dreco, né, é o bioma inicial dele na parte superior, é o bioma de floresta que a gente já conhece, com muita terra e alumínio. Interessante, né? Vamos dar uma olhada lá no outro, lá nesse aqui de baixo aqui. Briha. Ele tem vulcão de ferro, espaço e tundra. Vamos dar uma olhada no planeta, ele vai estar marcado assim, mas a gente descobre todo ele agora. Ó, na geração de mundo aqui falhou aqui, ó. Era para ter vindo provavelmente aqui um vulcão de ferro, né? Ele é mais esticado, né? Ó, os vulcões não vieram. Ó, os vulcões não vieram realmente. Ele tem bastante wolframito, né, para fazer tungstênio. Lotado de wolframito, completamente gelado. A temperatura dele é menos 141 lá no core, né? E aqui em cima aqui acho que mantém, né? Não, em cima aqui é um pouco mais quente, ó, menos 38, então ele vai diminuindo bastante a temperatura conforme você vai descendo, conforme você vai fazendo sua exploração, mas muita água, né? Muita água disponível nesse planeta aqui. Vou dar uma olhada no quente aqui agora, vamos ver como é que tá a geração dele. Nióbio, né? Isso aqui é nióbio, para quem não conhece a textura do nióbio é essa aqui. Muito magma. Separado aqui o bioma de baixo aqui de magma com o bioma de cima. Parece que o de cima é mais quente que o de baixo. É isso mesmo. O de baixo é mais frio e o de cima é mais quente. Para pousar, parece que sempre vai ter disponível um local para construir uma plataforma, né? Parece que sempre vai ter disponível localzinho para fazer uma plataforma. Bastante magma, bastante nióbio. Tem vulcão de nióbio aqui. Deixa eu ver aqui se eu aqui em algum lugar. Ah, tá aqui, ó. Não tá gerando, né? Os vulcões, agora que eu percebi. Não gerou nenhum vulcão, a não ser dos planetas que eu fui. Mas eu acho que é porque eu entrei aqui com o debug, né? Mas aí, ó, bem interessante, ó. Bastante nióbio, né? Disponível. A gente não sabe ainda qual vai ser a função do nióbio, né? Porque atualmente, acho que nem a. Deixa eu ver se eles removeram aqui. Eu nem prestei atenção. Não, a forja molecular tá aqui. A forja molecular tá aqui ainda. Ela ainda continua com as mesmas receitas: super resfriador, isolante, gel visco, termita. Mas eu acho que vai vir mais receitas aí, né? Os foguetes mais avançados aí vão ter que trabalhar com outros materiais. Eu acho que o aço ficou meio inútil, né? O aço ficou bem inútil. Vamos dar uma olhada aqui no último. A gente vê só o que o jogo tinha já nele, mas a gente não conseguiu ver a não ser pelo debug, né? É um planeta de limo também, que é isso? Ah, é alga. É um planeta de limo. Ah, não gerou as criaturas nem as estruturas porque eu tô no debug. Agora eu entendi.
Agora eu entendi. Se eu tivesse pousado aqui com o foguete, eu conseguiria ver. Agora eu entendi o que aconteceu. Ó, é um planeta de limo também, mas eu acho que vem várias criaturas. Ó, tem bioma de limo normal que a gente já conhece, né? Magma. E o que mais? É limo e magma e parece que bioma de floresta, né? Isso aqui é, né? Selva, quer dizer, desculpa. Isso aqui é um bioma de selva. Né? Rocha ígnea, fosforito. É selva, é selva. Isso aqui é selva. Rocha ígnea, fosforito e ferro. Eita, tungstênio. Tungstênio já refinado, tá? Aqui, minério de ferro, ok. Esse tungstênio aqui me surpreendeu agora. Me pegou de surpresa esse tungstênio. Interessante. Então a gente tinha seis asteroides liberados, mas alcançáveis, né? Somente três, esses três primeiros. A gente já sabe o que nos espera, né? Pelo menos em termos de asteroide aí. Mas provavelmente esses clusters aqui, não vai ser só um, tá? Muito provavelmente vai ter viagem interestelar. É combinado com o que. Deixa eu voltar aqui, meu recente. Combinado com o que eu mostrei para vocês no vídeo lá sobre o reator, né? Reator, deixa eu abrir aqui. Eles removeram algumas coisas daqui, mas a parte aqui do nuclear ainda tá aqui, ó. Tá mais para baixo aqui para não dar zica. Aí a parte do reator nuclear ainda tá aqui, tá? Eles removeram aquelas estruturas que eu mostrei para vocês naquele vídeo. Então, quem viu, viu. Quem não viu, se eu tentar pôr esse Warp Portal aqui, ó, o jogo vai crashar, tá? Se eu tentar pôr esse Warp Portal. Então, não dá pra saber o que que é. Mas aquelas outras estruturas que eu mostrei pra vocês, eles removeram. Tá? Eles removeram tudo. Não tá mais aqui. Beleza? Então, agora, gente, é só aguardar mesmo dia 8, né? Atualização. Não tem mais o que fazer. Tipo, foi bastante coisa que foi liberada, mas a partir do momento que você. Ver tudo que foi liberado, você acha que foi pouco, né? Mas eles liberaram bastante coisa mesmo nesse alfa, foi mais para teste e bug, né? E essas coisas, acharam bastante coisa, já corrigiram muitas coisas, balancearam outras, né? A máscara de oxigênio agora só vem com um quarto da capacidade. Eu não entendi muito bem, era mais fácil já ter colocado ela com uma capacidade baixa, né? Que depois vai dar para carregar ela, será? Não faria muito sentido fazer uma estação de máscara de oxigênio, né, com recarregável. Não sei, não sei, não sei se essa é a ideia deles. Mas não fez muito sentido para mim ter diminuído a capacidade da máscara, né, o duplicante pegar a máscara cheia que acabou de sair da estação com um quarto da capacidade, né. A parte dos foguetes a gente já viu como é que ficou, né. O primeiro foguete é o foguete açúcar, ele leva a gente até o asteroide radioativo, né. O segundo asteroide, esse aqui, a gente chega nele através de teleporte, mas depois pode usar foguete também. E os outros em volta, infelizmente, a gente não consegue aumentar, né, a capacidade da antena, né? Isso aí provavelmente vai ser. Pelo menos eu não descobri um modo, tá? Se teve e alguém descobriu, não tô sabendo, mas pelo menos eu não tô sabendo uma maneira para fazer isso funcionar, tá? Para continuar a pesquisa em volta e conseguir chegar nos outros asteroides. A gente vê pela distância. E, por exemplo, aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, dá para chegar aqui. O foguete a dióxido de carbono. Aqui, ó, 1, 2, não, esse aqui não conta. 1, 2, 3, 4, dá para chegar. Aqui também, ó, 1, 2, 3, 4. Todos estão alcançáveis com foguete a dióxido de carbono. Os três aqui em volta, né? Você consegue chegar com foguete a dióxido de carbono, porque ele vai 5 células, né? 5 tiles. Mas a gente não consegue enxergar eles. Então, tipo, a gente já sabe mais ou menos como vai ser a disposição. A gente só não sabe como vai ser para pesquisar esses asteroides em volta, tá? Eu não tinha me atentado a isso, que eu podia ter usado o debug para achar os outros asteroides e ir com foguete, mas também não faria muita diferença. Não faria muita diferença porque a gente ia estar usando o debug e aí já perde a graça, né, o jogo, né? Já perde um pouco da graça já. Isso aqui é mais para mostrar para vocês mesmo. Voltar aqui. Bom, galera, é isso aí. Agora é só aguardar dia 8, né? Vamos ver se eu consigo fazer uma live no dia 8, quando lançar, pra gente acompanhar tudo. Se eu não fizer a live, pelo menos um vídeo de apresentação, vocês sabem que eu sempre faço, né? Então, aguardo vocês aí já na DLC,
né? Muito obrigado a todos, muito obrigado aí pelo apoio aí de todo mundo durante a série. Putz, os vídeos estouraram aí, foi mais de 1.500 visualizações por vídeo, acho, se eu não me engano, 1.500, 1.300, alguma coisa assim. Estourado no like, muito obrigado a todos, né? Obrigado aí aos novos membros do canal, né? Agora nós temos a aba de membros aí, tá liberada aí para quem quiser ser membro, tá? Eu tô configurando já. Eu já tô negociando já a nova intro do canal, tá? Com um profissional, mandei para um profissional para ser feito, né? Assim como eu fiz com o logo do canal, né? Esse que tem aí hoje em dia também foi feito por um profissional. E a gente vai caminhando, pessoal. Agradecendo principalmente a vocês aí pelo apoio total, tá? A gente se vê na DLC, né? No preview da DLC, na verdade, né? Isso aqui é o alfa, né? O próximo agora é o preview da DLC. Muito obrigado a todos. Um abraço. Valeu. Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.